maravilhosa e canta que é uma beleza. Está lançando um novo CD que se chama É Uma Questão de Fé. Brasil, vamos receber no quadro de entrevista a nossa querida Rosinay Pimenta. Aê! Que linda, cada vez mais linda. Tudo bom, Rosinay? Obrigada. Chega aqui, gente. Isso. Fique à vontade, a casa é sua. Obrigada, gente. Ô, Rose, fala pra gente, como é que você concilia? Você é mãe, quantos filhos você tem? Três meninos, três rapazes. O marido, a gente já vê que seus olhos assim, apaixonados em cima de você. Com certeza, meu namoradinho. 20 anos que Jesus me deu de namoradinho. E empresária também. Mas parece também, tá muito bem. Como é que você concilia tudo? Olha, quando nós fazemos, temos que cuidar da nossa casa, nós temos que dar tempo pra tudo. É só arrumar um tempinho e daí. E como que você se envolveu com a música? E já nasci cantando, já nasci em cinema. É, de mais cinema. Bom, meu pai trabalho, então. Ao longo desses anos todos, quantos trabalhos você teve? 13. Uau, 13. Estou lançando o 14º agora para a música realmente é um sucesso que não acaba. Onde eu chego, o pessoal sempre cantar, ficou um hino universal. E falta da conta, gente. Se alguém tentar te humilhar porque é crente e crê em Deus, não dê ouvido. E a família, como que ela participa no seu novo CD? Eu fiquei sabendo, na verdade, que nesse CD que vai sair agora, que é seu, você tem a participação do seu filho caçula? O Diomar, o meu filho mais novo, ele tem 16 anos. Foi assim, uma emoção tão grande, ele tem uma voz linda. Vou pedir que você me convida para cantar com ele aqui. É, olha, pessoal, vocês estão ouvindo, hein? Ah, eu queria ver um pedacinho da participação, por favor, da Rose no meu DVD Joia Rara, da Rose e do Moisés na música da Amizade. Roda aí! Amigos mais chegados, irmãos, está contido na dor e no repartido mal. Entre nós, Mara, não há ciúme ou coisa. O que prevalece é o amor. E o que é mais? E a verdade. Rose, agora, eu não sei se você conhece o projeto Canaã, lá em IBC, na Bahia. Já ouviu falar? Tudo que o bispo Marcelo Crivella faz, eu assisto. Porque, inclusive, eu quero mandar um beijo pro meu querido Marcelo Crivella. Esse homem é um homem de Deus mesmo. E ele faz mesmo acontecer. Então vale a pena ver. Roda aí. É. Então você tá convidada também pra ir lá na minha terra. Aqui, minha filha. Esse vamos aqui. Lá, né, Raquelzinha? Vamos fazer um movimento lá, em nome de Jesus. Vamos sim, não, marcado. Vamos, tá? Agora vamos falar de um novo trabalho independente. É uma produção sua, é uma questão, literalmente é uma questão de fé. É uma questão de fé. Eu acho que nos dias que estamos vivendo, estamos precisando de muita fé mesmo, sabe? E esse disco foi uma questão de fé pelo seguinte, porque é uma produção independente, a RN Produções, que é a minha produção, vou fazer mais um comercial, que eu estou também lançando meus filhos, Nascimento Júnior. Olha, e no CD novo, tem composição de quem? É mais de vocal? Olha, Aldinha Costa, o Leno Maia, o Paulo Francisco. Eu não escolho nomes para colocar, entendeu? Eu acho que o Senhor mandou, tô colocando. Amor de Deus, é boa, tá lindo, tá muito quanto bonito. 14. Isso foi pedido do povo, porque eu faço 10, eles faltam um pouco demais e botei mais 4. Entendeu? Então, Moisés, Raquel, vamos ouvir. É uma questão de fé. Eu vou cantar a música. Não é uma questão de fé, não, que é o título. Mas eu vou cantar essa que fala sobre cura, okay. Tá? Que fala sobre milagres. No palco do Gospel Line, Rose Nascimento. Diversos milagres que Jesus.
Jesus operou com poder quando viveu aqui. Fico maravilhada diante de tantos milagres. Meu coração se enche de fé e eu começo a pedir. Quero ver milagres, milagres, milagres. Quero ver milagres, quero ver milagres, milagres, milagres. Quero ver milagres, eu quero. Deixa aí seus dígitos. Olha, 21, que é do Rio, né? 2411-2072, tá? Pode ligar e vamos lá. E com essa mensagem que nós cremos, essa é a nossa escolha, a escolha da fé no Deus superior. E não se esqueça que você nasceu para ser imagem e semelhança dele. Grande, vencedor. Um ótimo final de semana, uma ótima semana que começa amanhã. E se Deus quiser, a semana que vem está de volta. Valeu, meu bem. Tchau, Brasil. Tchau.